parte dessa família. Continue sintonizando no canal 39 e acompanhe o melhor de nossa programação. Amiga, você tem personal? Claro, Ju. Foi a melhor coisa que eu fiz. Jura? Ai, tô super na dúvida. Nossa, recomendo muito. Acompanha a minha saúde, indico os melhores cuidados pra minha rotina e eu ainda posso fazer presencial ou online. Mas não descansa, muito. Cansa? Imagina. Eu resolvo tudo num lugar só. Como é que ele chama? Unimed Personal. Hã? O plano da Unimed Campinas. Ah. Unimed Personalizado. É a sua cara. É a cara da Unimed Campinas. Por Deus e pelas pessoas do bem, agora ainda existe. Muito obrigado pelo seu carinho. Mais que nunca precisamos do seu apoio nessa luta. Agora tenho orgulho de ser brasileiro. Brasileiro. Não tem medo de estrangeiro. Tempo voa, mas você pode ser o piloto. Na Cruzeiro do Sul Virtual, eu uso o tempo a meu favor e faço a administração. Cruzeiro do Sul Virtual, seu tempo voa, adiciona tempo a. Você está assistindo SBT Brasil, oferecimento Brasil é Sorriso, sorrindo você é feliz. A Controladoria Geral da União identificou indícios de irregularidade no pagamento do auxílio emergencial de R$300 em 2020. Quase 2 milhões de pessoas receberam o benefício indevidamente. As irregularidades foram divulgadas em relatório da Controladoria Geral da União. São referentes aos pagamentos indevidos no período do auxílio emergencial residual do ano passado. Prorrogação do programa social que distribuiu R$300 durante 4 meses no início da pandemia, em 2020. A maior parte dos pagamentos indevidos foi para trabalhadores com carteira assinada e para pessoas que já recebiam Bolsa Família e ultrapassaram o teto máximo estabelecido pelo governo federal. Houve também pagamentos para pessoas que já morreram. Dos quase R$809 milhões pagos irregularmente, o Ministério da Cidadania diz ter recuperado pouco mais de 44 milhões, cerca de 5% do total. As irregularidades podem ser ainda maiores. O Tribunal de Contas da União apontou que R$1,2 bilhão em benefícios foram pagos indevidamente para 620 mil pessoas em 2020, no começo da pandemia. Para este especialista em contas públicas, a maioria dos casos aponta para a má-fé do beneficiário. Mas o economista também avalia que faltou controle e planejamento por parte do governo federal. Você podia cruzar informações do SUS, informações da Previdência, informações do Ministério do Trabalho, mas não foi suficiente. So at this time, no opinion safely. So I understand what I want to say, because everybody wants to do bad things. What could go wrong? What fame brings, but success is a finicky thing. And if you're not sure, no, it'll never be. O Ministério da Cidadania contesta os números e diz que a auditoria da CGU não considerou os benefícios cancelados. Justificou ainda que o relatório chegou tarde demais, depois que a última parcela já havia sido paga em outubro do ano passado. Mesmo assim, a pasta garantiu que vai cobrar os infratores a devolução dos recursos. Uma multidão acompanhou o enterro do menino que caiu num poço numa roça. A cerimônia pública prestou as últimas homenagens à Aya, de 5 anos. O menino ficou 5 dias preso num poço de 32 metros de profundidade. Os socorristas conseguiram retirá-lo no sábado, mas Ryan já estava morto. A operação de resgate causou comoção no mundo inteiro. A guarda costeira dos Estados Unidos conseguiu salvar 18 pessoas que estavam presas sobre um pedaço de gelo que se soltou em um lago em Ohio, no norte do país. A passagem de um ciclone pela ilha de Madagascar deixou 20 mortos. Os ventos passaram de 160 km por hora. 70 mil pessoas tiveram que deixar suas casas. Uma câmera de segurança registrou o momento em que um ônibus lotado capotou em uma avenida movimentada na
27 pessoas ficaram feridas. Situação de emergência em Ottawa, capital do Canadá. O protesto de motoristas contra a exigência de vacinação contra a Covid-19 entrou no 11º dia. Ruas estão bloqueadas e há falta de suprimentos. A seguir, Banco Central cria novo site para consulta a dinheiro esquecido em contas encerradas. Produção de veículos cai e o setor tem o pior janeiro em quase 20 anos. Manifestações de homofobia e racismo marcam o primeiro Fla-Flu do ano. E os 70 anos de reinado da Rainha Elizabeth II, mais longo da história do Reino Unido. A gente volta já. Serviço bem feito, hein? É, o cara fez com capricho. Ainda bem que teve aquele cashback pra pagar pelo capricho, né? É bom ter alguém planejando com você. Oi, eu sou a 123. Muita gente acha que eu existo pra oferecer passagens mais baratas. É mais do que isso. Meu propósito é inovar a sua conexão com o mundo, com economia e excelência. Pra mim, a conexão com novos lugares pode e deve ser pra todos. Viajar tem que ser um sonho possível para qualquer um, porque viajar torna as pessoas melhores. Você está imaginando uma nova vida, mas antes foi preciso parar e reimaginar. Reaprender a cuidar da sua saúde. Reconhecer quem importa e se importa. Repensar a inovação para renovar a esperança de reviver. A EMS reimagina a saúde de milhões de brasileiros, através de soluções inovadoras e medicamentos de última geração. Medicamentos... De sangue. É amor. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless. Thoughts are feeling endless. Sitting up on breathless. Anxiety is infectious. I feel so defenseless. Betrayed and embarrassed. I hate being open. I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger in a potion. Rub it on like lotion. I can feel it soaking. Reopen. Scars have awoken. I can't move on till I let go. E a descrição do documento. Bom, agora é só enviar e aguardar que a nossa equipe de jornalismo irá verificar seu fato. E quem sabe o seu conteúdo estará nos nossos telejornais. Para a Rede TV, cada vez mais perto. Fazemos
problema global. As vendas internas sofreram as consequências da falta de oferta. Houve queda de 26% em relação a janeiro do ano passado. Nesta loja, por exemplo, a espera de até 8 meses por um modelo novo. E hoje, para você, no zero hoje, a pronta entrega quase não tem, mas a produção parou devido ao Covid, pandemia. As previsões de normalização do setor apontam para 2023. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let Fluminense pediu as imagens das câmeras do estádio Nilton Santos para tentar identificar o autor das ofensas racistas ao atacante Gabriel Flamengo. Got another jacket, my star.
pergunto a ela se em pleno 2022 ainda vale a pena ter uma Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open. I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion. Rub it on like lotion. I can feel it soaking. The open. The scars have a